Bom, galera, segundo dia da maratona aí de templos budistas aqui na Tailândia. Estamos no templo Wat Luang Porto. E esse é o Big Buda, olha só. E agora estamos aqui em Ramati Bodhi. Muito bonito esse templo, que foi construído todo em mármore por uns arquitetos italianos. Bom, galera, ali é a casa do rei, é o Palácio Real. A gente não conseguiu entrar, você consegue, tem um horário bem restrito de visitação. Como sempre, a gente chegou tarde demais, já não dá mais pra entrar. Mas, bom, reizão mora aí. Bem bonito o jardim. Quais são as chances de você estar andando nas ruas e de repente passa um dragão? Aqui na Tailândia. Aqui em Bangkok e na Tailândia isso acontece. Bom, galera, a gente está aqui então no busão na água, olha que beleza, a gente está no barco aqui se locomovendo pela cidade de Bangkok, cara, isso é muito legal, né? É uma boa dica aí para você que vai para Bangkok, dá para se locomover de barco para vários lugares da cidade, é barato e você nunca no trânsito, é bem mais rápido, então dependendo de onde você estiver indo, rola fazer de barco no rio principal da cidade. Bem legal, rolê. A gente acabou de assistir um show aqui. Um freak show dos mais pesados aqui na Tailândia, que só tem aqui, na verdade. Eu nunca ouvi falar de outro lugar do mundo que tenha isso, que é a arte do pompoarismo. Só que de uma forma bem, bem, bem dirty, bem, bem suja. E a Mari vai te contar agora como é o show. Bom, na real, o pompoarismo é uma coisa bacana, mas aqui eles fazem pra atrair turistas, homens atrás de sexo e tal. Então é tipo um inferninho com várias garotas dançando e fazendo truques com a vagina. Yeah. É, então elas treinam, né, a musculatura vaginal ali e conseguem segurar coisa, arremessar bolinha. Pôr coisa dentro, e aí elas impressionam o público com os seus truques. E conta um dos truques pra eles, alguns. Bom, primeiro uma tirou um cordão cheio de gilete de dentro de si próprio. Foi bem impressionante, não sei como ela se machuca. A mesma depois tirou um cordão cheio de agulhas. Ela era a tia das coisas perigosas. Ela sacou o gilete e começou a rasgar a folha, assim. Bom, daí tem a outra que joga bolinha pro público. E aí, né? O público segura a raquete e rebate a raquete, joga ping-pong. Só que a menina não usa raquete, obviamente, não usa as mãos, tá? Exato. Daí, enfim, essa mesma da bolinha joga banana. Joga pro banana público. Pra galera pegar no cone. Um queria comer a banana, mas não deixaram ele comer a banana. Ai, viado, o que é isso? Ai, que nojo! Enfim, assim, é engraçado, sei lá, se é que dá pra dizer que isso é engraçado, é triste. É bem, né? Freak, assim, a gente ficou meio falando assim, porra, coitada das meninas que passam por isso, mas elas não são obrigadas a estarem lá. Enfim, e parece que elas se divertem bastante, na verdade. Elas estão dando risada e tal, enfim. Mas é bem freak, é bem estranho. É o uso de uma arte antiga, né, que é o pompoarismo, pra uma coisa bem banal e suja. É, que atrai estrangeiros, principalmente. Enfim, se você tá por aqui e quiser ver uma coisa esquisita, vem ver o Super Pussy. Super Pussy.
Esquecemos de falar do hashi, cara. A menina põe o hashi assim, aí sem as mãos, obviamente, pega as argolas do chão e bota assim na boca da garrafa, cara. Com hashi, cara. Foda. Tem aqui a sopra vela também, assopra várias velas no pulo. Enquanto a música do parabéns pra você toca. A gente foi num Sky Bar, que tem vários aqui em Bangkok, pra você ver a cidade de cima e tal. Só que nós não estávamos com o dress code adequado, né? A gente não estava vestido adequadamente. Fomos barrados. Então a gente foi barrado, eu tava de bermuda e chinelo, assim. E a Mari com a bermudinha dela. Não deixaram a gente entrar. E aí a gente saiu e foi pro freak show lá, das nossas amigas. Show grotesco. Bem nojentão, vai ficar grudado na memória agora. Mas é isso. E essa é a nossa balada de sexta à noite. Hoje é sexta ou sábado? É sábado. Nossa balada de sábado à noite aqui em Bangkok. Então olha só, a gente foi barrado. Nós fomos barrados no baile. Entramos no freak show. E agora a gente vai curtir uma feirinha noturna em Khao San, que é onde a gente está hospedado. Bom, depois de esperar bastante, dar um rolê de ônibus, chegamos aqui na feirinha de Khao San. Essa rua, né? Mas a gente tá aqui bem pertinho. Conhecemos mais um pedacinho do inferno aqui na Tailândia. Entre muitos. Loucura total. Hoje foi dia de podreira, né? Hoje foi podreiragem total. É isso aí. Da pureza dos templos às coisas mais profanas da vida. Quem disse? Quem disse que viajar é só glamour, né? E também a parte feia. É, quem disse que é só... que você só vê as belezas dessa vida. É, tem muito dragão por aí. O pessoal pensa que aqui na Ásia é tudo espiritual. Uou. As pessoas são espiritualizadas. Uhum. Cara, nada a ver, cara. Nada a ver. Se você vem pra cá esperando por isso, pode ficar aí no Brasil mesmo que... nada de espiritualizado.